Agora, a CPI da Semaz em Lages, na Serra Catarinense, convocou ex-prefeitos da cidade para depor. As informações agora com a Suiane de Liz. A CPI que busca investigar supostas irregularidades nos contratos entre a Secretaria de Águas e Saneamento, Semaz de Lages, e empresas terceiras, como a Serrana Engenharia, investigada na Operação Mensageiro, definiu os próximos nomes a depor na investigação na última terça-feira. Entre eles, os ex-prefeitos da cidade, Raimundo Colombo, Eliseu Matos e Tony Duarte, serão convocados. O presidente da CPI, Eron Souza, do PSD, nos explicou o motivo da convocação dos ex-prefeitos. Durante as oitivas que fizemos, é, nós tivemos um dos depoentes que disse que a Semasa existe graças ao ex-prefeito Raimundo Colombo, o ex-governador, e que ele disse que foi a pessoa que trouxe para Lages a Semasa. Então, nós temos interesse em ter noção e conhecer a origem da Semasa e os caminhos que levaram a ocorrer a Semasa. A questão... Do ex-prefeito Eliseu e do ex-prefeito Tony, nós tivemos também, e somos sabedores que a Serrana, que é um dos alvos principais no momento da investigação, já existia na época desses ex-prefeitos. Então, nós queremos ver a cronologia, entender, e como na época houve um, uma situação semelhante, em que inclusive gerou. A detenção do ex-prefeito Eliseu e um processo que até hoje nós temos, nós queremos entender também. Então, é para esclarecer a comissão e esclarecer a população. Também um ex-servidor da SEMAS, Ademir Fabrício, e outro representante da Serrana Engenharia, cujo nome ainda não foi definido, devem ser intimados para depor. As datas serão entre o dia 30 de maio, 12, 13 e 14 de junho. O documento do relatório final deve ser apresentado no dia 28 de junho. E o relator. Jair Júnior, do Podemos, relator da CPI, solicitou à Câmara de Vereadores, a Presidência, para que seja realizada uma sessão extraordinária para a apresentação do resultado do documento final conclusivo. A partir da comprovação de irregularidades, pode ser oferecida a denúncia ao Ministério Público e os envolvidos podem ser, então, punidos. Volto com.